Olá pessoal, meu nome é Celso Batelo, eu sou médico e tive assim a grande honra de ser convidado pelo Wallace para estar falando alguma coisa aqui nesse congresso de doenças crônicas e curas naturais. Eu falei alguma coisa sobre iridologia e também sobre termografia médica e já sei também de outros temas que estão por aí, não é? Então eu convido a vocês a assistirem esse congresso, que eu tenho certeza que vai ser de grande utilidade para vocês e para toda a sua família. Um abraço e até lá.